E aí, firmeza, Fredones aqui, galera, trazendo o RTG 8, se eu não me engano. E beleza, hoje eu vou tentar fazer uma coisa que eu já tentei no passado, mas vamos ver se agora dá certo. Eu vou fazer esse RTG hoje, comentando ele ao vivo. E sem mais delongas, vamos lá, ó. Vamos ver onde a gente parou aqui. Estamos aqui com a 5-7, né? Porte duplo. Eu vou jogar novamente com porte duplo. E para a gente pegar a camuflagem de sangue, faltam uns 5 tiros na cabeça. Vamos ver se a gente consegue pegar ela hoje. Caso não pegue, é aquele mesmo esquema lá. Vou procurar uma partidinha aqui e Vamos vamos embora. embora pra um bar, beber, cair, levantar. Vamos. Hijacked. Eu gosto desse mapa. Aliás, esse é o mapa que mais aparece no RTG, né, galera? Vou baixar um Hemorragia pouco confirmada. aqui. Autorizado Vamos aí. para atacar. Avance Aparentemente é aliado uma a caminho. partida já começada. Começamos bem, morrendo. Vamos por aqui, que eu acho que é mais negócio pegar os caras aqui, ó. Ah, eu Avanço vi inimigo esse acima. filho de uma lúcida mãe. Míssil Hellstorm a caminho. Baixo confirmado. Temos posição para Lightning Strike. Ataque a caminho. Baixa confirmada. Míssil Hellstorm aliado a caminho. Pegamos um cortezinho aqui. Avante aguardando ordens. Baixa confirmada. Sexta básica aguardando ordens. Lightning Strike em espera. Ui, quase. Bom, mas pegamos o lightningzinho aqui, ó. Vamos soltar aqui. Lightning Strike aliado a caminho. 4 Ataque bem kills, sucedido. nada mal. Avante aliado a caminho. Míssil Hellstorm a caminho. Deu uma marcada agora grande aqui. Vamos pegar nossa cestinha básica aqui. Sexta básica aliada a caminho. Vamos ver se dá tempo. Eu nunca tenho sorte com essa cesta básica. Sempre a hora que eu vou pegar, eu morro. Olha lá. Tire aquele filho da puta da minha frente. Agora deu. Míssil Peguei uma Hellstorm Hellstorm aguardando aqui. ordens. Ui, cala lá. Quase morri. Vamos Helicóptero pegar ele stealth a agora. caminho. Missão quase completa, não desista. Míssil Hellstorm aguardando Pegamos um só. ordens. Mas tá bom. Galera, tem um vídeo meu aí, pra quem não viu, de Tomb Raider. Foge do contexto do meu canal, mas eu trouxe porque muita gente falou que o vídeo que o jogo era bom e tal. Eu resolvi experimentar e gostei bastante. Então, pra quem não viu, tá aí no meu canal, é só dar uma olhada. Ficou bem legal. Helicóptero stealth a caminho. Tire aquele filho da puta da minha frente. Pegar a última kill aqui. Seals, a diretiva da sua missão foi alcançada. Arrancado. Vamos 6. Legal, galera. Começamos bem. Na cabeça pegamos, acho que um. Então faltam 4. Vamos continuar aqui. Provavelmente vai ser a Hijacked de novo.
Mas eu tô gostando muito, muito, muito mesmo de fazer essa série. Tô bom Ela aqui, viu? tá repercutindo muito positiva no canal. E eu acho que vocês também estão gostando, né? É isso aí. Olha, tem editor aqui do dono, Deixa eu sim, mutar ó. essa galera aqui, Tem que editor do dono, senão é embaçado. Olha lá. Hijacked. Agora a gente pega uma inteira, né? Uma partida inteira, pelo menos. Então, eu tava falando de Tomb, né? Nossa, eu tô amarrado. Amarradão em Tomb, porque é muito bom o jogo, assim. Ele é muito baseado em ação mesmo. E a Lara também, nossa, eu sou apaixonado por ela. Ela é Baixa muito linda, muito confirmada. gata. Então não é uma série que, assim, é uma série. É um jogo que eu tô gostando de jogar. Apresentem-se e E é preparem-se, é interessante hora. trazer no canal, assim, né? Eu posso dar dicas e tal. Baixa Pegamos o confirmada. primeiro aqui. Vamos ver se tem gente aqui. Sempre tem, né? Vem. Vem. Não veio, vamos pegar ele por aqui. Ah, Passamos à deu frente. o spawn. Baixa confirmada. Baixa negada. Vante aguardando ordens. Uma cesta básica aqui. Cesta básica em espera. Meus cachorros latem, como sempre, participando da cena. Pegamos uma galera aqui agora, hein? Vou ficar Baixa quieto aí. confirmada. Baixa confirmada. Eles latem, galera, não tem como. Bom, não subiu ninguém. Nosso sensor detectou o seu pegar aqui. Temos posição para Lightning Strike, ataque a caminho. Uma baixa confirmada. Cesta básica aliada aqui, a vamos ver se caminho. eu não vou morrer, né? Porque eu sempre morro. Vante caçador despachado. Vante a caminho. Beleza. Sentinela Peguei uma pronta para sentinela. despacho. Aviso, vante inimigo a caminho. Quero pôr ela aqui. Oi, Ferelli. Oi. Tudo bem, filho? Meu filho chegou, minha esposa também. Esse é um RTG, quase não tem interrupção, quase não tem barulho. Negada. Baixa confirmada. Ah, deu uma marcada agora aqui. Inimigos destruíram nossa sentinela. Baixa confirmada. Aviso, vante inimigo a caminho. Vante aguardando ordens. Isso vai subir ali. Não, eles estão lá para trás. O que que esse Baixa cara tava confirmada. fazendo aí, velho?
cesta básica em espera. Também é pedir demais, né? Aviso, Vante caçador inimigo a caminho. Quer ver esse passaralho cair na minha cabeça? Aviso, Vante inimigo a caminho. Cesta básica. Vamos ver se a gente consegue pegar. A caminho. Falei que ele ia cair na minha cabeça? Eu avisei, né? Aí, agora virou respawn, ele vai roubar meu guardião. Certeza, ele vai roubar meu guardião. Consegui pegar. Guardião pronto para despacho. Guardião pronto para ação. Baixa negada. Vamos ver se a gente consegue pôr ele aqui. Baixa negada. Ah, eu fui pegar granada, eu não tinha mais granada. Baixa confirmada. Ai, deu uma marcada agora. Deixa eu concentrar aqui que tá embaçado. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Ah, eu não vi. Que foda. Baixa negada. Vante aguardando ordens. Cesta básica aguardando ordens. Cesta básica a caminho. Vante aliado a caminho. O cara foi rápido agora, hein? O cara foi rápido. Baixa confirmada. Ah! Temos posição para Lightning Strike, ataque a caminho. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Ui. Enganou com a fumaça.
Continua impressionando. Estamos na frente. O cara fica camperando dentro da banheirinha, cara. Pode um negócio desse? Tire aquele filho da puta da minha frente. Morrer por teammate é uma merda, né? Peguei, gatinha. Baixa confirmada. Olha como a galera campera, velho. Tire aquele filho da puta da minha frente. Se ele vier aqui, ele tá fudido. Quase sem tempo. Eu achei que ele tava aqui, mas fiquei na dúvida. Baixa confirmada. Ui, quase. De receber. Mas eu acho que a gente não conseguiu ainda pegar a camuflagem, cara. Fizemos um score bom, hein? 31/21, pô. Show. É, pegamos umas paradinhas aqui, mas... eu acho que a gente ainda não conseguiu pegar a camuflagem. Faltam 4. Mas é isso aí. Eu vou parando o episódio de hoje por aqui, né? Eu espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Ele foi um pouco diferente. Desculpem se em alguma parte faltou um pouco de narração, mas... eu vou melhorando, como eu falo para vocês, eu costumo gravar pós-jogado, né? Hoje eu fiz o comentário ao vivo. Então, à medida que eu for trazendo ao vivo, eles vão ficando melhores. Mas é isso aí, galera. Valeu. Não esquece daquele like, aquele favorito no vídeo, porque ajuda demais na divulgação, ainda mais quando o meu canal ainda não é grande. Então, por favor... dê aquela força pra mim. Valeu, até mais.